Olá pessoal, beleza? Tudo bem? No vídeo de hoje eu quero mostrar para você como que você faz de uma forma simples e prática para tirar o fundo das imagens, tá? Então daquela foto, daquele post, do que você precisar, bem simples, bem prático, vou mostrar para ti usando um site e uma extensão. São dois métodos bem facilzinho para você tirar o fundo da imagem que você deseja. Vamos lá! Bom pessoal, aqui no computador eu vou mostrar para vocês aqui primeiramente para conhecer aqui esse site aqui, que é para tirar o fundo das imagens, bem legal, tá? O IE. Então aqui, como que você vai utilizar ele? Lembrando que o link, vou estar deixando na descrição do vídeo esse link aqui, tá? Para vocês acessar e testar ele aí. Então você vai clicar, por exemplo aqui, vai pegar enviar uma foto, uma imagem, o que você deseja tirar o fundo. Eu vou pegar aqui alguma foto minha, alguma coisa aqui. Ó. Vou enviar ela aí. Então ele já abriu a tela aqui, né? Ele abriu aqui num tamanho grande, até, né? E como é que vamos fazer aqui para nós tirar o fundo dessa imagem? Então simplesmente a gente vai clicar aqui, ó. Deixa eu ver o tamanho aqui para ver se tem como reduzir, manter a proporção, deixa assim. Bom, só para mostrar, então vamos vir aqui no Advanced, clica ali e aqui, ó, transparência. Você clica aqui na transparência, tem uma borrachinha aqui, ó, e tu deixa normal como tá aqui, pessoal. E aí, olha só, você vai clicar onde você quer que tire. Então, eu vou clicar aqui, ó. E vamos aguardar a mágica. Olha só, que ele tirou. Ele vai tirando aos poucos, tá? Então, você vai clicando onde você quer que ele tire. Ele já tirou ali. Tirou mais aqui. Vamos ver, se eu reduzir aqui para, por exemplo, um 2... Se eu colocar zero aqui, pessoal, ele vai, acho que vai tirar tudo de uma vez só. Vamos ver. Não tirou, vamos deixar 3. Então ele vai tirando aos pouquinhos, pessoal, mas ele vai tirando aos pouquinhos, ele vai tirando o fundo, olha só. Aqui já vai tirar, também vai ficar aqui por, com certeza ainda, olha só. Então clica aqui. E ele vai tirando aos pouquinhos o fundo da tua imagem. Ficou um pouquinho aqui ainda. E aqui também. Aqui não tirou todo ainda, né? Ele dá um trabalhinho um pouquinho aqui, mas pessoal, mas vale a pena, tá? Pra tu tirar o fundo aí da imagem, é bem legal. Então, depois que você limpou, fez tudo aqui, limpou, tem algumas fotos que ele limpa mais fácil, né? Então, e algumas mais complicadas. Simplesmente você vai clicar em salvar, vai escolher aqui o local do arquivo que tu quer que ele instale, né? Ele vai baixar aqui na minha... Ele vai baixar aqui, ó. E aí, beleza. Você vem aqui, já tem uma imagem transparente aqui, ó. Claro que essa foto aqui, ela ficou meio que estranha, né, pessoal? Mas é só tratar ela melhor, tá? Mas deixa eu... Vou mostrar pra você um outro. Vou mostrar um outro aqui. Vou clicar aqui, pessoal. Eu vou apresentar pra vocês, então, essa extensão aqui, que é o LunaPic. Essa extensão é do Google, tá? Ali você vai aqui na... Você vai vir aqui... para instalar, tá? Vai vir aqui em apps, mostrar aplicativos, você vai vir em Web Store e vai digitar esse nome aqui, ó, LunaPic. LunaPic. Dá um Enter. Já apareceu aqui. E esse aqui, ó, pessoal. Este aqui. O meu já está adicionado, como tu pode ver, já está aqui. Esse azulzinho aqui, a luzinha. Então é só tocar clicar em adicionar, ele vai estar aparecendo aqui, vai vir a mensagem que foi adicionada, dá um ok e beleza, pessoal. O que que ele vai fazer? Vamos voltar aqui no Canva, por exemplo aqui, eu quero pegar uma imagem, essa imagem aqui, quero tirar o fundo. Então como é que vai fazer? Vai clicar com o botão direito, já vai abrir ele aqui, ó, e você vai clicar nele, pode ver que vai abrir aqui, a imagem já vai abrir. Ele é inglês, mas como você vai usar aqui o Google, já tem o tradutor, né? Então já traduz.
E você vai vir aqui, ó, por exemplo, aqui em editar, fundo transparente. Clicou em fundo transparente. Aí é só tu clicar onde tu quer que ele tire o fundo. Por exemplo, eu vou clicar aqui, ó, esse é 100% top, ó, cliquei. Então ele já vai tirar aqui o fundo. Olha, tirou totalmente o fundo, pessoal. Então aí, ó, esse aqui 100% top, mas vale a pena testar o outro também, porque provavelmente talvez para você funcione melhor do que funcionou para mim. Mas esse aqui funciona 100%, tá? Então, de repente você quer uma imagem e aqui você quer utilizar essa imagem aqui, né? Então, você simplesmente depois pode vir aqui, né? Salvar aqui como e pronto, já vai salvar como uma imagem aqui PNG. Beleza? Então é isso aí, pessoal. Espero que você tenha gostado do vídeo. Se ficou com alguma dúvida aí, deixa na descrição, tá? Terei maior satisfação em esclarecer a tua dúvida, tá? Então assim, são duas, um site, uma extensão que funciona legal aí para você tirar o fundo. Quero que você teste, tá? Quis aqui só demonstrar como que ele funciona, mas eu quero que você agora acesse aí, clique depois nos links, abra aí o site e a extensão, instala e comece a utilizar, tá? Eu espero que isso ajude você aí quando você precisar tirar o fundo das suas imagens. Beleza, pessoal? Então, até o próximo vídeo. Se você ainda não é inscrito, não perca tempo. Já se inscreve aí no canal, beleza? Tchau!